Take my eyes open to forced reality. Why can't you just let me eat my... Mercados um pouquinho diferente aqui pra descontrair aí a armamento aí, porque o bicho tá foda, cara. Cadê? Yeah. Abaixar aqui o áudio aqui, viu? Padrão microfonias. Ah, jogo que é de celular, eu tô emulando nele aqui no emulador, então. Um jogozinho que tá em beta, tá em desenvolvimento, então ele não tá com qualidade lá essas coisas não. Olha esse K12 aqui, a escopeta diferente, né?
tempo que eu baixei ele pra jogar, não tinha safe, agora já tem. É da meu servidor, velho. Meu servidor brasileiro. Tô tomando tiro da onda aqui. Ah, velho, achei. Ah, é poeira, viu? Não sei nem como é que usa isso, né? É. É descasso, mano.
Vai lá. Opa! Até que joguinho é bom. Não é boa qualidade, né? Mas. Ah, vai tá de coisa, mano. Ah, quase pega. Boa, olha o outro. Eita, deu ver, mano. Muita gente. Cuidado. Jogo bom, velho. Bonzinho, né? Veja um negócio massa aqui, mano. Pedaço de quadrinho. Se o jogo que ele ficar pronto, vai ficar bom, velho. Não é ruim, não. Eu tô gostando dele, pelo menos dá pra divertir, né, velho? Irmão herói.
Avante, galera! Avante, avante, avante! Comigo, cambada. Cai nas docas. É isso aí, galera. Vamos voltar já, vou encher um de arma já. O cara pegou a minha. Vem cá, tobo. Tira essa aqui pra completar uma. Já mataram. Cara fugindo. E foi onde é que matou os insetos.
Daqui a pouco tem PUBG Mobile, galera. Achei. E aí, buchão? Bem-vindo aí, mano. Tá jogando aqui o Omega Legenda aí, ó. Jogo novo aí, novo desenvolvimento ainda. Tá meio largadinho, meio devagar. Tá. Não tem servidor ainda, né? Servidor fora do Brasil, mano. Aí já sabe, né? Vai já ter buzinho. Obrigado aí, bicho. Obrigado pela presença, obrigado pela força aí, mano. Tamo junto. Porra, cambada. Pequenininho também, 400 e poucos mega. Começou igual o Free Fire, né? Qualidade de coisa. Tem cara ali, ó. Tem um certinho ali, ó. Não vou lá não, vou pra cá. Fechando a cesta. Opa. Acha que tá aí? Na cabeça pra derrubar. Vou me recuperar aqui, né, papai? Caga aí. Nós mata mesmo. Onde é que eu passo? Eu sou um terror.
Já fiz, foi quatro. Não, foi que o joguinho vai vingar e ficar bom. AK-47. E é um sniper. Ah, o tiro gostoso aí. Tá doido. Aí sim, viu? Pensa num tiro arrumado. Estão arrumando, não tinha a zona, agora já tem a zoninha. Você fala que até os personagens do jogo, tudo joguei poucas vezes, ó, ganhando. Eu tô montando de onda de sniper. Tava escondido, velho. Inseto, velho. Todo jogo tem uns insetos.
Comandante da onde, mano? No capa, ó, tô. Tem sete. Amiga, se isso não procedeu, a bala comeu. Opa! Ah, vai esse cara no canal, vai tá de rambão, miserável. Joguei muito, velho. Eu joguei muitos. É, vamos no PUBG, deixa eu ver como é que o cambada tá falando aqui. E aí, vamos entrar pra jogar o PUBG ou até que jogando aí pra nós jogar? Subiu o XP ao 150. O negócio aqui tem uns poderzinhos doidos, viu, galera? Vamos ganhar mais arma. Quando a partida você joga bem, você ganha alguma coisa.
Nível 3, vou desbloquear logo isso aqui. Alpizinha. Tá liberada a vectinha. Exibir. Exibir. Um pouquinho de nível. E daqui a pouco eu vou jogar o PUBG Mobile. Ninguém respondeu nada. Someone call for a doctor? Pô, o grana tá buendo, velho. Ah, o quitão, olha. De perna média, cara. Temporada não. É tudo temporário essas bostas. Someone call for a doctor? E galera, como é que é o joguinho? É massa. As armas que eu ganhei agora, ganhei um monte de arma. Que vem meia massa, exibir M16, exibir agora. Ganhei mais um monte de bandeira aqui.
temporal no, los otros días temporal. T-shirt dourado, mano. Dia dos namorados aqui de hoje. Dia 7, né? Dia 12. Ah, rapaz, vou deixar juntar, mano. Deixa eu pegar a dourada aqui. Aí sim, aí sim, aí sim. Pegar a douradinha, né? Deixa eu botar o celular pra carregar. Deixa eu pegar o carregador ali. Vou tomar esse cigarro, essa área de volta. Viu? Daqui a pouco nós vamos pro vizinho. Tá bom. É, galera, não é brincadeira não. Mais um aqui, mais jogar mais dois, subiu o RPM. 13h15 agora, é isso mesmo, 13h16. Deixa 4 horas, 4 horas eu pego o vivo até 6. Tá uma paradinha. Se eu pego até 11. Até que o pino tá alto, é que o servidor na BR dá uma subida, dá uma oscilada. Servidor na BR. Até que esse escondidinho aqui tá segurando a temperatura.
Toma. Pia mais na janela, otário. Deve ser espiar mais na janela, não? E ir atirar em mim. Levou um lança-granada no banho da cara, olha, cara. Ó, um megalajante. Esse é o jogo, hein? Opa, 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 tô tomando, tô tomando, tô tomando. Ó, oh, a minha do capuroto. Ó, na bunda. Pensando que arminha é essa aí. Olha, velho. Onde é que veio isso? Da onde, velho? Valeu, pai, valeu. Ia pegar a snipe, mano? Nem peguei. Valeu, pai, valeu. Uma energia aqui, uma adrenalina aqui pra encher a vida aqui. Opa, que é isso aí, papai? Tá, a minha aqui é do capiroto, é bicha mata sem dó, mas vou trocar ela por outra. Tem outro, tem duas aqui. Vou pegar essa daqui, ó. Aqui, sei lá, porque é isso aí, ó. Enxergando. Restou alguma coisa aí, galera?
Nada na caixa não, moço, que matei. Cara, não tem nada, mano. Nem. Pensa numa arminha boa, velho. Uma arminha violenta essa daqui. Véio. Quero mais granada, se tiver, não tem não, se tiver. E é isso aí, galera, é isso aí, galera, sejam todos bem-vindos ao nosso vídeo live, o Wagner Gameberry na área. E começou uma brincadeira aqui no canal Wagner Gameberry. Tem umas matancinhas aqui, ó. Sozinho ali. Olha. Tô me dando bem, viu? Só capa violenta. Agora a finalização. Faleceu do dia, nós. É 24, pai. Mas eu vou pegar essa M24, hein? Qualquer destruição é massa, velho. Aqui nós mata mesmo. Pensa numa arminha boa, mano.
Saindo do gás, saindo do gás, saindo do gás, saindo do gás. É meu, é meu, é meu. É meu. Tem nada. Quanto eu já matei aí, sei lá, não dá nem pra ver. Mas já matei um bocadinho já, hein, galera. Tô chegando, tô chegando, tô chegando, tô chegando. Ah, é o campeão! Uhul! Segura a cambada! Não tem dinheiro do WM? Não, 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 não! Uhul! Vou dar um tiro do WM aqui, papai! E o matador chegou! .682 pontos, o alguém tá até bom, velho. Mas. Aí eu de novo lá, ó, SS, mano. Não sei nem quanto eu mato, eu perdi a conta. O joguinho é gostoso de jogar, não é não. Tô ganhando, só ganhando coisa, hein? Só ganhando coisa, hein? Quer ver? Mais um pacotinho aqui de RPM. Peraí, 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 peraí. Deixa eu ver aqui. Aberta mesmo. E aí, galera da live, bem-vindo aí, bem-vindo aí. Quem é que tá marcando presença aí na nossa vídeo de live aí? Testando um jogo novo aqui, tá em desenvolvimento e tal. Bonzinho. Jogar mais um aqui e tá bom, né? Ganhei uma. As outras fiquei entre os primeiros e por aí vai.
É isso aí, galera. Obrigado pelo like aí. Vou dar um like aqui também pra mim, né? Vamos testando o homem, galera. Agenda aí, galera. Fala pra falar no chat aí, galera. Esse snap aqui é adorado, ó. K14. Vamos usar ela para a última partida aí do Omega Legend, galera. Opa, obrigado, mais um like aí. Nós estamos juntos e vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Trocar de jogador aqui, viu? Essa, vamos começar também. E vai começar a verdadeira matança aqui no Omega Legenda. Valeu, Buchão. Obrigado aí, mano, pela presença aí de novo aí mais uma vez aí. Esse mundo tá aqui, esse mundo tá do lado aí. O que tá acontecendo com os caras que não tá fazendo malandro? Ah, velho, não consegui nem pegar a arma, que merda. E essa ferrou. É, vamos pro bugezinho, né? Vamos dar aquela paradinha aqui, galera. Vou dar uma paradinha aqui no YouTube, vou deixar só a tela de fechamento aí. E vamos voltar daqui a pouco, beleza?
Uma paradinha na mesma aqui. Estou abrindo aqui. Eu vou aqui na Nemo. Vou mudar meu nome aqui, mano. Vou mudar o link aqui, porque não mudar o painel aqui do jogo. Ah, deixa eu abrir aqui enquanto eu tomo uma água. Obrigado por mais um like, galera. É isso aí. Dá pra descobrir, não abre mais, não dá abrindo. Nossa, demora demais para abrir. Vai dar cambada pra jogar com nós aqui.
Jogar um aleatório aqui. Vou jogar, não. Placa de jeito. Tiaguinho da Vila. Cadê cabelinho, porra? Tá ali, já tá vindo. Oi. Por que que não tá no time? Aqui tá aí. Vamos quitar, porra. Vamos quitar. Bora. Vamos quitar. Vamos quitar, não vou jogar só. Ah, fui trabalhar, foi de mazer, gente. Agora tô jogando já. Pedinho, vem cá, Pedinho. Obrigado pelo loot. Aí, galera, caiu um, os caras quitaram, né? Vou jogar solo versus squad. Tô nem aí. É melhor solo do que mal acompanhado. Que é aleatório mesmo. O que caiu aqui mais eu já faleceu mesmo. Então agora só vou lutear. Falou de agora é só ver esse squad.
O Petit Gael aqui, ó. O Caio morreu. Não respirou, né, cara? Cadê a cambada que joga mais? Eu, cadê a cambada lá? Subiu todo mundo. Ah, hoje eu tô com vontade de jogar. Hoje tá tinindo. Aqui, ó. Tá fluindo bem meu jogo. Só que de vez tá. Tá melhoradinha nela aqui, agora ficou boa. Não tá do que eu queria, não. Fiz uns curvos mais potentes, mas tá bom. A mochilinha 3 era boa, né?
uma mocinha 3, uma casinha 98, né? Tá por aqui. Não tô vendo ninguém morrendo aí. Ficar por aqui no meio da seca. Vamos arrecadar esses pontos, né? Eita, zona de bomba, deixa eu. Deixa eu prender uma. Ganhei uma bomba em cima de mim aqui, já era. Perdeu. Fedeu, né, galera? Ficou uma bomba aí e fedeu. Jeito, né?
Olha, amor. Minha que tá descansando? De novela, é? De televisão? Tá bom, tá tranquilo, né? Vou jogar minha live aqui sozinho, aqui pra jogar. E aí, Rexon? Salve só, Rexon. Jogando solo. Tá jogando solo não, os caras não saiu, tava no espaço, não caiu. Olha, eu vou ligar na casa, o pai tá mandando a solta aqui. E aí, Xande, cadê dois pra nós jogar, mano? Trabalho jogando, Xande. Ô, Xande. Como é que tá aí? Tô bem. Ô, Clarita. Tava na roça, hein? Tá bom, tio? Tá, tá comendo, né? Tá mastigando. Eu não vou fazer aquilo no pé ali. Eu não vou.
a pandemia aí, Tânia? Mas, arrumando. E a pandemia acabou? Aí, ó, tá. Já tá estudo, já? Não, então tá tranquilo, é só pegar os que tá contaminado e botar todo mundo separado. Entra aí, galera, pra nós jogar. Eu tô fazendo a live aqui, como é que... E mãe, mas pai? Toma um banho. Lá onde é que vai fazer a casa, né? Tá bem verdinho lá, isso? Tá? Tá tudo bem verdinho, então. Já vai embora, já? Oi, pai, como é que tá aí? Ah, mas tô bem, graças a Deus. A ligação tá boa aí, a internet tá boa, né? A internet hoje tá boa aí. E aí, mano? Alô? SR Gamer. Renan Faustino. Tô chegando aqui, ó. Mas alguém vai entrar? O Rackson acho que vai entrar, aguenta aí, acho que eu vou entrar. Vai aqui, chamar. Pois é. Vai entrar mais um, Fábio? É um colega meu que eu tô fazendo live aqui, pai. O Rackson não vai entrar. Tô conversando com o meu pai aqui, galera, até começar aqui na live. Aham. Uhum. Então, deixa eu botar no meu. Você vai chamar alguém? Vou ver se ele entra aqui. Se ele não entrar, nós vamos pegar. Aí nós vamos jogar. Pois é, pai. Eu. Outro caso dentro de casa. Eu fui trabalhar hoje. Ia trabalhar até meio dia hoje, mas não deu certo. Aí eu voltei. Não deu certo, igual. Não deu certo. Não, brincando. Não, não. É na roça lá. Ele vai fazer live, Rafa? É, ele tá fazendo já. Ah, tá. Tá assistindo ele no YouTube. Nada na hora. Ele faz live no YouTube na Animo TV. Aí sim, deve jogar pra caralho. Aham. Tá conversando com meu pai aqui, mas a internet minha tá ruim, tá travando lá. Acho que é o celular, né? Tá bom. Que jogo aquele que você tava jogando, Fagner? Parecia... É o... Fortnite? É o Ombro Legend, de novo. Live? Ah, é? É, eu tava... É que era Fortnite? É misturado, é mistureba doido, aquele jogo. Mas é bonzinho. E é novo, tá... Viu? O bagulho... É a beta dele de aí. Doido, né? Pode começar aí, vou dar rocha aí. Não. Começar? É bonzinho ele, não é ruim não. É, eu vi lá, cara. Legalzinho, cara. O ruim é que ele tá muito bugado, né? É, né? É, agora que botaram a safe nele, tá, o pessoal tá terminando de arrumar o joguinho, mas vai ficar um joguinho bom.
É, né? Demora pra renderizar, né? Demora um pouco. Opa, tá caindo a internet. É, mas não é internet não, meu celular não tá prestando não. Tem que trocar. Olha aí, tá rolando aí. Porque ainda mais cedo eu tentei ligar ainda mais cedo, mas não foi, eu falei não, vai deitar pra roupa, eu não liguei mais não. Aí eu vi as fotos, eu tava lá, vou ligar lá em casa. Tá tudo verdinho lá, né, pai? Vive. Tem muito capim, né? Tem muito capim lá, né, velho? Mas também foi? Que não vou sair, dois. Ela nem falou o que foi, não. Aí tá tudo parado, né, pessoal? Beleza. Não melhorou mais a situação, não. Ficou pior, né? Vamos planar, galera, até chegar lá. É, aqui também não tá. Vamos galegendo, deixa de mão do jogo. Tô fazendo live, mas tá ao vivo aqui agora com a galera aqui. Eu ainda liguei ainda, acho que não era nem 11 horas, acho que era 10 e pouca. Tá batalhado com isso lá, tá vindo embora. E Mato Grosso, pai, tem mais notícia lá não? Supplies.
não deixa essa. Você não deixa essa casa lá? Não compensa nem vender, deixa lá, uma hora sai com alguém da família, com parente, tá lá, tá precisando, uma hora tem tanta gente que mora desde lá. Ah. Não compensa, né? É pequeno. Não cuida, né? Deve ser por causa da terra mesmo que não presta. Botar uns pés de coco é na roça lá, pai. Em volta da casa. Aí agora é bom. Se eu não estivesse trabalhando, aí era para ir para nós levantar essa casa, mas também agora não tem como viajar, não. Espera, agora só lá pro mês que vem, lá pro carnaval, ano que vem, pega. Marked a location. Tá com mira aí, Fraga? Tô não. Quatro aqui. Valeu. É, pai, é bom. Algo canada. De cana. A água até que não gasta muito dinheiro não, agora a energia gasta. A energia dá pra nós dar um jeito, é só conversar com o Lucas direitinho pra aumentar o fio lá e dar um jeito, né? Aí dá pra dar um jeito.
tivesse aí, dava até pra... Dá até pra conseguir os trem tudo aí. E pintar careninho, pai? Tá todos bem-vindos aí, galera. Dá uma sub de live aí. A internet tá falando com o meu pai aqui, desculpa aí. A live tá travando, tá caindo demais. Meu celular tá uma merda, velho. É, pai, meu celular não tá bom não, tá caindo sozinho. Eu vou trocar. Passaram aqui, hein, cara. Mais nada aqui. Tô tudo aqui, ó. Vou conversar um pouco com o mãe aqui, daqui a pouco ele acaba parando e não dá pra falar mais nada. Deixa eu ver. Ô, pai, como é que tá a senhora? Tá bem? Tá todo mundo bem, graças a Deus. A Marli tá trabalhando, né? Já tem mais de uma semana que ela tá trabalhando lá no Davi, porque o pessoal lá tá todo mundo colado lá. E ela tá afastada lá. E Rafa tá pra Bahia, mas o Arthur. Tá bem. Tá se acabando de se divertir lá, porque aqui tava trancado dentro de casa, não pode sair pra lugar nenhum. E aí, Sérgio? Bem-vindo à live aí, Sérgio. Aí foi pra lá, mãe. A irmã de Marli, a Aninha, é doidinha por causa de Rafael. No nascimento de Rafael, que eu não tinha como eu, que eu tava trabalhando, não teve jeito, não tinha ninguém pra ficar no lugar. Quem foi ela. Eu tô conversando com a minha mãe aqui, Sanzeu, eu tô usando o celular quando eu. Aí eu não tô como ver, entendeu? Aí eu abri na mima aqui. Eu tô fazendo as duas plataformas. Aí meu pai falou que. Agora. E vai muito grande pra enganar a água lá e aí upar a energia, né? Ah, não, vê o que nós faz, não. Se eu puder ajudar. É porque se for botar a placa mesmo, fica mais caro do que a energia. Isso. A energia você não vai gastar, acho que não gasta R$1.000 pra puxar não. Ah, mas o posto aí, vai mexendo aí que tiver que bater a PCDB da rede, tá arrumando, vai no mato e arranca. Vai no mato, arranca com o posto pra arrancar, se tiver sobrando no terreno. Passa a verniz e pronto. Tá vendo, dá até pra ganhar dinheiro. Ah, ela. Onde que vem, planta logo a rodloca e sobra, vende.
só jogar com ele. Pois é. Quanto mais tem, melhor, né? Ainda mais agora, a gente tá comprando os trancos, tá tudo caro, aí não tem nada barato, ainda mais aqui. Haja dinheiro. Aí, já é certo. Lá no carrinho. Porra, tô com a mira 6 aqui, ó. Tá de sniper aí? Tô de mim. Não, tô de. Tô sem sniper. O Fagner tá com a mira 14. Aí é bom, velho. Pode botar num carro, levar e fazer lá. Ah, vai descer isso aí, vai não ficar quieto. Vai lá na frente. Tá pertinho então. Tá todo mundo vendo, tá, mãe? Hã? Tá todo mundo vendo, graças a Deus. Dá pra mim ir, mas agora vai demorar. É. Aí quando dá eu vou ficar um dia aí, não para na rua. E também tá bem, tá? É. Eu também tentei mais cedo aí, mas... Tem mini 14 aqui, galera. Supplies. É, mas eu nem... Eu já tinha me tocado, tava na roça, eu falei, não, mais tarde eu ligo. Aí eu fazia mandando os meus filhos direito. Eu vou terminar aqui, mas daqui a pouco eu tenho que cuidar nas coisas aqui, que amanhã eu vou sair para trabalhar, eu tô só em casa, e daqui a pouco... Vou terminar essa live aqui também, daqui a pouco eu vou parar, eu vou cuidar de alguma coisa aqui, com Deus, tá? Benção. Eu E o pessoal da Laguna, mas tá todo mundo bem? Essa tem notícia de todo mundo lá, não? É,
É, tu assistia Tutu, o pessoal lá da Laguna lá? Aí tá certo então. Quem? Ah, vamos. Aí eu sei. Ele tá bem, né? Quando eu for aí, eu vejo todo mundo. Quando eu vou ver todo mundo. Então tá, mas tchau com Deus, viu? Não, eu tô tranquilo, mas eu não tô. Tô fazendo as coisinhas corretas aqui. Tô tranquilo. Watch out! Watch out! Lá eu deitei, cuidado, tem mais cara. Tchau, mãe. Deus. Pegar a escada da casa. Derrubei um lá, tem um de Chewbacca lá que também tá zoado, tomou uns tiros. Pô, eu dei tiro no outro também lá embaixo. M24 lá, hein? M24, cuidado, hein? Olha o quadro, hein? Deixa o carro aí, pô. Deixa eu abrir a brincadeira da minha, hein? Boa. Onde ele é? Não compensa a gente descer lá. É, vou ter que descer lá. Voltei, galera, voltei. Vou botar pro vídeo aqui. Vamos tentar pegar as escadas aqui, não? Daqui, tá trocado aqui de cima, cara. Senão tá enrolado esse cara aí embaixo. É. Bota aí mais cara lá embaixo, lá. Tem. Com certeza que tem. Tá todo doido de Chewbacca, velho. Tá travando. Muito. Doido de Chewbacca. Ah, merda. Pô, mas tá travando demais, velho. Você é louco. Ó, tem cara do lado aí, ó. Cadê os caras? Cadê os caras? Vamos sair fora, o gás tá chegando. Vambora, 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 Bora, galera, vambora. Sejam todos bem-vindos aí pra minha nossa comunidade. Desculpa aí que eu tava conversando com a minha mãe e meu pai aqui. We'll be right back.
Olha a travadeira. Nossa, velho. Travando pra porra. Tá cheio de cara aí, ó. De 60 que é o pra 20 FPS. Aí pra 20 e 60, mano, é brincadeira não, cara. Eu só rodo em 20 só. É em 20 só? Só. Cuidado aí, cuidado aí. Granada. Vamos lá, sai daqui. Sai daí, pato, sai daí. Olha o drop, o cara chegou o drop no final da. Tá no drop, filhão. Vem pra cá pra onde é que eu tô, galera. Vem pra cá pra onde é que eu tô. Falei, mano. Isso aqui, né? Vem pra cá, quase. Vem pra cá, vai rastejando aqui. Finalizou, velho. 15 em 7, mano. Olha o gás. Vambora. Certo. Vai, vai. Eles vão ter que correr. Chega negativo, né? Tem cara do lado lá, na direita, direita. Cuidado aí, tem cara na direita aí, o dois. Tomou café? Tá curado aqui, João. Desceu o café aí? Tomou café, tomou? Eu não tenho mais kit, não tenho mais nada. Eu tenho bandagem agora. Eu não tinha bandagem. Ó, pegador de perica. Eu não tinha kit. Esses caras vão flanquear pela esquerda aí, cara. Fica vendo. Tô vendo lá em cima, no 30 lá. Boa, Rafa. Boa, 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 boa. Segura aí. Vem no cu. Ah, vi, vi, vi. O cara vai estourar o carro, Renan. Pera aí. Pega aqui, vem pra cá, pra cá. Vou pegar esses caras deitados. Peguei um, viu? Pegou outro. Vou jogar até smoke. Não vai salvar não. Peguei outro. Boa. Pegamos dois de Chewbacca. Vou finalizar. Falta um. Ah, ganhamos! Boa! Boa, moleque! Boa, boa. Boa, eu tô lupindo. Trabalho, cara.
Olha lá, peguei os dois que eu peguei que eu tô aqui, ó. Boa. O gás acabou de matar o resto. Hã? Por quê? É, deixa o nome do jogo lá, arruma o galera, gente. Tá bem, né, gente? Espera, peraí, tá? Tá tudo maravilhoso. Aí, vocês, sua família, vocês vai. Carinha deu trabalho aí, mano. Você é louco. Os caras deu, mano. É dele, né? E aí, Lua? E aí, Lua? Tá bem. Olha essa rada. Boa. Olha essa rada. Nossa, pai, pai. Outro lá. Achei que vocês iam entrar pra rodar, não entrou ninguém, né? Já ganhei a primeira, viu? Pegar os pinos, hein? O fino do fino, cara. Os caras deixam o Baca que tá mexendo o saco. Eu tomei um tirão da WM, é, meu. Quase caí. Ah, eles deram azar que eu peguei o esquipinho, mano. Se tivesse aquele esquipinho lá, velho, tava ferrado. Eu peguei o esquipinho lá dentro e tinha uma visão dele. O que ajudou foi as smokes que eu fiz na frente deles, né? Também é. Fiquei duas smokes e saí na lateral dela pra pegar o carro. E aqueles caras de jogar que deu trabalho, que eu tava tirando eles na casa lá, o desgramado não caía não. A mina também demora pra dar dono do mar. É, então. É, tem que dar pelo menos 4 tiros no cara. É, a mina 14 é que ela demora muito pra dar dano, né, mano? É. Mas é boa, hein? A repetição dela, né? É. Ela repete rápido. Mas pra dar dano demora. Ô cara, velho. Tá comendo aí, mano. Vamos ver o iogurte aqui. Eles deram azar, porque a gente. A função do skip ficou boa pra mim. Eles não estavam me vendo, não. É, né? Bring up voice chat. Vamos tentar cair no server ali embaixo ali. Deixa os caras pular tudo aí. Fall back to safe zone. Vamos ver se não tem gente dentro de nós. Tem. Vejo ninguém. É, sempre aparece aí. É, eu preparo aqui dentro. O negócio é cair rápido, pegar a arma e matar o cara. Baixa lá, cheio do galera, gente, mas só roda daquele outro emulador no. Quer tu usar ele aí, mano? Só roda no Aldebrei. Vamos jogar, vamos galera, gente, é bonzinho ele, eu gostei dele.
Poxa, que era Fortnite, olha que eu vi. Ela é bonzinho, o negócio é que ela é só pra celular. Oh, meu Deus, a gente não brinca direto com o celular dele. Ah, é só pra celular? É, mas se você rodar no emulador, você configurando direitinho naquele LD3, dá pra rodar. Pra? Cheguei. Panela, por que não falta? Falta de panela aí, está, ó. Outro moto, cara. Ficou bom? Ficou. A prova ou não? É, ele é bonzinho. Tem que aproveitar pra pegar agora porque tá em beta, gente. Aqui tá dando arma, mesmo monte de coisa. Eu ganhei mesmo monte de trem hoje. Mas é skin. Aí depois que o jogo ficar bom, os caras querem vender. Quando for vender, você já tem tudo já. Vai que pode, né? Ó. Oh. Aí sim, ó. Qual? Qualquer uma. Olha essa. I got supplies. Pega essa KS aqui, cara. Pega essa SKS. Pega aí. Quer pegar, Fagan? SKS? Não, pode pegar? Então, vou jogar com ela, não. Marcar aqui. Marcado aqui. Mark the location. Não viu a SKS não, tô no DM24 aqui. Sem querer, vou pegar eu. Só se ninguém for pegar, eu posso até pegar. Eu não vou jogar. Tô com a M16 aqui, eu vou jogar de snipe. Snipede. Olha lá, só fazendo foguinho. Ouviu o barulho aqui. Vou jogar mais uma, vou dar uma parada que eu fiz fazer janta ainda. Tá cedo, moço. Aí quando for mais tarde eu volto de novo. Tenta com o rapaz agilizar aqui que a mulher tá trabalhando, aí tá afastado lá pro pessoal lá que tá de quarentena, né? Eu tô sozinho aqui em casa. Aí também vou trabalhar amanhã, cedo, então tem que fazer muita coisa. Tem cara aqui, ó. Tem cara aqui. Deve ser sem capacete. E não é bot, não. Tô de capa 1. Capacete? 40 balas? 762. Como que esse cara tá com. Perdeu o tiro ali, rapaz.
eu mutar aqui. Missão aqui, rapaz. Abaixar o rogo não, gente? Mira três aqui, rapaz. Deixa eu pegar. Por meio aqui, ó. Ah, cadê ele? I got supplies. Ele é tímido. Sai daí, velho. Imagina se esse negócio desse dano, cara. Desse dano aí. Nossa senhora. Olha uma molotov aqui, ó. Light da dano. Light e o oficial. Ela não pode nem brincar no light. Opa, aí sim. Tirou a mutuca. É. Agora melhorou, hein? Não, é, e o meio também tá, né? Tá fininho. Fininho. Aí sim. Eu tava jogando esses dias o da Steam, mano. Só que pra transmitir a internet fica ruim. É difícil, né? É nada, mano, mas tá mais fácil que esse aqui. Tá tendo bot lá agora também, né, mano? E o bom de lá, a ah, questão... Tem hora que não é bot, a questão, sabe o que é? Aqui, porque lá não tem hack. É. Então, eu vi os caras jogando lá, tem uns bots na partida lá, Android aparece escrito. Tem hora que tem uns dois, tem hora que não tem. Tá bom pra jogar, mano. É, tão matando os caras de panela, mato de panela, outra hora mato de tiro, outra mato de granada, eu tô matando de qualquer jeito lá. Mas na hora de transmitir a internet não tá com nada. É, joga a panela de longe. É, tá pra arremessar a panela. Você acha um colete 2, marque também. Marquei já, pô. Onde? Ali, ó, no skipinho ali, ó. Colete aqui, ó. É, então. Ali, ó. Mark the location. Beleza. Valeu. E o capa 2. O light é legal de jogar também, Fábio. O light nem é bom. Tem tempo que eu roguei o light, viu? Ó, tem munição aqui em Oberhill aqui, ó. O light roda bem no meu PC, cara. Tem uma DP aqui, ó. É jogar DP? Só que a minha placa de vídeo não tá 100% não, mano. Meu escudo da minha placa de vídeo deu problema, eu não achei outros pra comprar. E os que eu achei tá mais, é, fica mais caro que a placa de vídeo. PUBG é legal. É foda. O PC é AMD, né? Ah, isso aqui? É. O curso mais barato que eu vi fica por R$600 o vídeo. Mas é bem plástico, acho que é. Quanto tá aí agora? Aí é assim, tudo. Pensei que era a gente com console mesmo, mas isso está ali a tela. Quanto dá pra comprar uma placa boa, né? Aqui tem um móvel, né? É. Coloca aqui. É, né? Móvel que vai ter
controlava. Eu tô querendo comprar um pra mim. Conta mais 1070. Eu comprei a TV Box mesmo. É, então eu queria pegar a 1060 também. Mi Box lá, essa. Caramba. É da hora, mano. No site importado tá 300 e pouco. No site lá, a placa importada tá 300 e pouco. Aham. Ó, caiu um drop ali, ó. É, então, chega nela. Voltou, Sam? Vou dar uma paradinha de terminar essa partida aqui, galera. Vou fazer uma janta, viu? Preparar o tempo de trabalhar amanhã. Quando é mais tarde, eu vou. Nós vamos até umas horas da noite. Pode pegar aí, tiver com o Renato aí. Pode pegar, tranquilo. Pode chegar. Até o W6, ó. Pega a W98, mano. 24, quer pegar ela? Tá lá tirando. É. Voltei no chão aí, ó. 24. Aqui, ó. Pra esse lado aqui. Pegou ela? Peguei ela, não achei não. Ô, louco, soltando no chão aqui, pô. Aqui, ó. Aqui, ó. Ah, achei. O cara atirando aí, não sei da onde. Tô achando que é fogo abrindo. Tô achando que é inimigo. Tá trolando nós aí. Né? Mira não tem. Vou achar agora aqui. Tô com a 2x na W, velho. Não. Opa, achei uma 8 aí. Que maravilha, viu? Esse pinho achei uma 8. Caraca, esperto. Que cagada, viu? Esperto, cara. 762 aqui. Já tem já, ó. Cagada, dá desgrama, viu? É difícil acontecer uma dessa. Você falou, tô sem mira. Eu falei, vai achar uma agora. Cagada, meu. Acho uma 8, ó. Eu gosto de abrir esses esquipinhos por causa disso. Ah, eu lutei todos também. Olha uma M4, velho. Entrei no outro, achei uma M4, tava de M16. Caraca. Tô bem armado, já é outra aí. Na rua aqui. Eu quero só. Ah, já pegaram já. Ó, tem a 12 aqui, ó. Colei 2, capa 2, acho que pegou, acho que foi o. Qual que pegou? Vou pegar o 2. O jogo ouviu, você viu lá? Claro. Hoje tá bom pra jogar, velho. Tá igual a nossa, só tinha hack nessa desgrama. Não caí daquele jeito. Mas banimos tanto o hack ontem que acho que deve ter dado uma diminuída no jogo. Que ontem é. Agora que
você abriu a live, que você começou o PUBG, aí os caras saíram da partida, né, mano? Saiu. Os três caras que foram, dois caras que estão e o outro caiu. Quase que bate. O cara lá na frente lá. Arreta aí. Usou, correu, cara. Passar direto. A RX570 também não tá cara não, e é boa. É. A de 4GB não tá cara não. Tá 300 e pouco. Minha é 2GB, minha. A sua RX 2GB, é? Minha 2GB. E o PUBG da RX dá pra rodar bom? Roda. Vai que roda tudo com outro aí no gráfico. SLR em cima mesmo. Olha, tem outro M4 aqui, alguém querer? Eu quero M4. Marquei. Marquei, foi, onde é que eu tô aqui? I got supplies. Agora foi. Bugado, já desgrão. Cartucheira da K98, pente estendido de sniper. Se der de sniper querer pegar, aqui em cima tem um. Entendido, tem? Pente estendido de sniper em cima. Oi, como é o maior que está sobrando aí? Olha o drop, ele caiu aqui, mano. Será que esse drop tá seguindo nós? Será que eu estou fazendo dropinho? Cadê? Vocês é dropinho? Mas eu já tô pegando já. Ó, tem uma AUG aqui, Fagner. AUG, mochila 3, capa 3, colete 3. Olha isso aí, ó. Capa, acabei de achar. Cadê o drop? Ali no mato, né? Que 8x aí, ó. Ainda mais nós vamos caçar uma. Vai ficar algum. Se ficar o coleto aí, eu pego, senão. Oxi, oxi. Vem um. Opa. No morro, velho. Me matou. Vou ver se eu consigo jogar smoke aí. Se eu tiver. Joguei já. Não tem joguei. Não. Vai, volta. Entra na fumaça aí, Ló. Cadê esse inseto? Ah, achei. Entra na fumaça, vou mano. Caralho, velho. Burra, hein, mano. Você é burro, hein, cara? Que burro, cara, tá ruxando. Corre não, mano, corre não.
Aguenta aí, aguenta aí. Aguenta aí, foi desatado. Onde caiu, hein? Foi sair da fumaça, cara. Sabia que a smoke é pra te defender? Não é isso daí não, tio. Ele tava fumando e ia morrer de qualquer jeito, tio. Cadê os caras que eu não tô vendo? Tio do burro. Tomou outra? Esses caras não caem não, é de ferro, é. Pegou a negativa do morro agora, desgramado, ó. Eles que pegou a direita, hein? Aê, acharam o cara lá, agora só tô se ferraram. Peguei. Peguei mais um. Cadê os outros? Olha lá, ó. Ah, rapaz, tem cara do outro lado lá, galera, marcando eles, ó. Olha lá, ó. Pega o carro, pega o carro. Ah, tá safe, tá perto, safe. Ixi, levanta. Help! Ixi, ixi. Mas tá forte pra porra, mano. Não vai dar, não. Tá mesmo. É, não vou dar kill pra ninguém, não. Olha. Desgramado, ainda me acertou ainda. Que inseto, velho. Só tinha esses caras pra não ganhar a partida. Três caras. Pois é, que vacilo, mas tá bom. Ah não, bora mais, mano. Deixa lá. Só matei três. Bora mais uma. O outro desconectou, hein? Saiu fora. Tchau. Jogar mais um. Deixa eu ver se o Gil vem aqui. Ele tá chamando. Vamos ver se vem alguém aí. Se não vem, pode chamar alguém que tiver pra chamar. Pode chamar. Beleza. É, galera, deixa eu chamar alguém aí, deixa eu levar as três de volta agora. Vou jogar a última aí pra encerrar. Vou jogar mais um, então vamos ver.
Eita, velho, tava tentando fazer um pendar total, não tava conseguindo, agora eu consegui. Só puto dois me enrabar. Tava com a mira 3, mano, tava nem enxergando os caras no pé do bom, mano. Aí eu. Rapaz, eu. Derrubei um bocado, mas levantar tudo. Derruba, cara, levanta. Derruba, cara, levanta. Virar desgrama. Aí aproveitei um. Aí aproveitei um que os caras tinham derrubado lá de lá e finalizei. Caiu onde? Aí eu, é. Caiu no final, viu? É. Eu tô conversando, achei que era os outros que iam pular. É, mas essa circulação minha tá boa, velho. Que a gente não perde menos pontos, a gente tá ganhando pontos, né? Ganhei muito ponto nas duas partidas, recuperei com o dia perdido, fudi ontem. Em duas partidas. Cara. Eu enraizei no Diamante 4, não sai nem a falta, porra. Logo, não pulo naquela. Não, naquela ilha lá. Só que você tá vendo que as partidas que você tá jogando, você não tá vendo hack, não. Não tá tendo hack, não. Mas ontem tava lotado, aí nós fomos reportando tudo. Jogando no Discord, reportando, mostrar, mandando todo mundo, passando todo mundo e acabou, ó, diminuiu. O jogo não faz nada, nós faz. O que tem que fazer é nós. Eu vou jogar o Daishin, não tem ninguém pra jogar comigo. Eu tenho aqui, velho. Tem, eu sei que tem, o Axon aqui tem, o menino não tem. Mas é pouca eu gente que tem. Eu consigo ser mais ruim que esse aqui. Lá até que eu jogo bem, mano. É. Eu já ganhei duas partidas, mas na hora de transmitir fica ruim na transmissão. Eu acho difícil pra porra jogar. Você jogando light direto é a mesma coisa que tá jogando light. É o light, o problema do light é os bots que tem lá, que o bot é nervoso lá, hein? É, os bots do light é calibrado, hein? É. Ali nós podemos somar de bot. Aqueles ali derrubam, se os cara, se o cara for ruim, derruba sem dó. É, então. I got supplies. Pô, nem vai dar lá pra ir na ilha. Matei uns caras aí lá violentos. Vai dar tempo? Tem barco. Não, não vai dar não, não tem barco. Você foi aqui pra baixo do posto, aqui do outro lado? Não achou, tá? Fui, tem não. Ele lá na ilha. Marked a location. Ah, não dá tempo não. Não dá tempo, porque aqui perto não. Dá pra pular, não vem jeito nenhum barco. Se a gente tivesse também, dá pra ir de lá, né? Só tem um aqui, só que falta 2 minutos e meio, não vou não. É, não dá tempo não. Pra sair então, o negócio é esse. Tem que achar gasolina. Pois é. E é fácil, voltar aqui é foda. Pra chegar lá dá, mas pra vir, o ruim é pra vir. Então, uma motinha aqui. Uhum. Tem um jeep aí perto, tô dando uma luteada aqui no lado aqui. Daqui a pouco eu volto aí. Então, eu vou aqui embaixo também, tem duas casas aqui embaixo aí. Moto gás de 4 lugares ali.
ver só com a mira aqui, porque tá difícil. Sem mira não dá. Sem mira não dá. Acho um, um tem demais, viu? Não, acho que a mira tá uma merda agora. Tem demais. Pra não falar que não achei nada, achei um holográfico. Ou seja, nada. Mesma coisa de nada, né? É, o holográfico é uma merda. Prefiro a Red Dot. A Red Dot já dá ajudinha, já, mas o holográfico, vou falar, ó. Dois tiros aqui. Tem dia que a gente tá jogando bem nesse jogo, tem dia que a gente tá ruim, não sei que grama é essa. Pois é, você tava jogando pra porra já hoje. Negação. Ah, eu jogo todo dia ruim, cara. Sei que porra, né? Não sei que desgrama é essa, não. Consigo melhorar essa bosta de jogo, cara. É nóis, é nóis. Consigo melhorar essa bosta de jogo? Pera aí, vai embora. Eu também no começo era ruim, viu, ué? A chegada em salva. Falta ter nada, tem dois kits, 10 do nada. Stalber, em cima. Stalber. Pegar um capa 3 e um ATP ali. Tá bom, é esses skipinhos pequenos. Esses skipinhos pequenos da cada sorte. Tá muito mole, mano. Tá muito mole. Tem que colocar mais carinha e mexer bem. Fica muito mole, ela. Aí tá bom, tá bom. Agora tem que mexer bem, tá muito mole. Cozinheiro. E juízo, velho. A placa. O escudo da placa de vidro. Mais caro que a placa de vidro. Ó, chegou em cima. Tô fugindo. Sai fora. Eu vi que tem a cara ali, tô fugindo. Vamos pegar ele. Tá na pedra, em cima da pedra, sai da pedra. Pedra. E aí, caralho? Vocês estão longe? Não, eu tô sem capacete. Tô sem capacete, sem colete. Tá chegando aí. Vou pegar a moto e vou aí. Fica aí. Moto. Aí. Cheguei. Cadê os insetos? Cadê o. Montou essa pedra aí, Fábio. Sumiu, cara.
Tava aqui? Tava. Ó, tem uma Scar e tem 5 Slimega. Esse aqui é o game. Vocês acharam o cara? Eu quero coragem. Ele vazou, mano. Que é o padrão, ele já ia começar a piscar aqui. Se tivesse estado com uma aqui, no caso da TV Box, que é o caso da minha casa. Mas se você começar por mais. Tá conectando a TV, ele pra matar e o cara fugiu. Agora ele vai. Correu à toa? Vai aparecer lá no dispositivo. Eu escutei ele cavando na hora que eu passei. Mensagem pareada. E ele já está aqui. Deixa eu rolar para o delimitação aqui. Eu vou abrir aqui o jogo aqui para fazer um teste. Eu já fiz um teste aqui e realmente está funcionando muito bem com a conexão Bluetooth. Então deixa eu mostrar aqui a seta do mapa, pressionando aqui a pressa. Pois é, o cara fugiu, ficou com medo, né? Testando novamente, está aí. Testando junto novamente, e já volta. Então, está funcionando muito bem. Eu já vi mais ou menos do lado que o time estava vindo. Onde é que vocês estão escavando aí? Aqui, ó. Na frente aqui, ó. Mark the location. É bom, hein? Mas aqui já é uma gasolina aqui. Mano, bota aí carro aqui. Passou o carro? Deixa eu sair aqui de novo. Bora, bora. Só uma observação: as pessoas não entendem. Ele tem que ter um jogo, você consegue baixar na Play Store, na mão, você consegue entrar no Google. Ah, morri, olha! Você vai encontrar mais jogos nessas pessoas jogos também. Eles já são bem mais compatíveis com controles. Fora eles, você pode encontrar. No fundo, cara, deu pra morrer, velho. Sem todos, você vai conseguir encontrar pra ser compatível com. É doido, que bagaceiro, menino. Já emuladores de jogos que você encontra, tem ali o Super Retro 16. Falam que tipo aquele controle do Xbox da Kerr também que é Bluetooth, dá pra conectar. Tá bom, hein? Tem tudo do Xbox? Tem. Aquele do Xbox da Kerr. Ah, lá, dele eu. Tá bom, viu? E o bom que ele tem uma droga aí. Extensões. Quando você bate o carro. É. Abasteceu o carro aqui. Os caras aí, Renan. O cara onde? Já viu os carros jogando aquele gangue? Tem gente aí. É um jogo aberto, né? Tem gente. Vai, corre. Puta que pariu, mano. Eu vou chegar aí. Eita, velho. Esse é o 2 aí. Deixa eu ver, né? Que caralho, mano. Nossa, caralho, mano. Tem né, que desse. Já tem no jogo, né? Se eu jogar lá, parece isso, né? Uhum. Aquele... É... É aquela que você tá jogando no controle. Corre logo, eu tô ali correndo que tem gente ali, eu fui atrás dele pra tentar... No celular, né? Sim. Ele tá jogando lá o TVzinho.
Vou buscar esses caras agora, vamos ver se dá pra buscar eles. Entra nesse jogo aí. É da hora esse jogo aí, cara. Tem outro que é o mais atualizado dele. Só não sei se vai rodar, né? O Android que o senhor tá aí é qual? Acho que é 9.0, né? Então, né? É com medo da TV lá. Vem na TV? Então, foda. Vem lá em sua roda, mano. Pode ver aqui, tem jogo lá que é só 1 GB aguentar. É. É. É 8 GB, você falou o aparelho? É, mas ele tem que, como você aumentar, né? Tem aquela. Tem uma extensãozinha. Você pode colocar pendrive lá, tipo, baixar os seus jogos e colocar lá os jogos no aplicativo. Olha, hacker. Ih, rapaz, é hacker. Sem ter tanta atualização, tá no mercado. Reporta. Tá top aí, né? Nossa senhora, essa coisa. Parabéns, Sérgio, onde é que eu tava? Essa função ou tem mais alguma coisa assim, tudo? É que, tipo assim, ela, se você não, ela permite você baixar aplicativo, tudo, as coisas, né? Por exemplo, tem um aplicativo. Você não consegue reportar no ID do cara, ó. Ó, esse daqui não aparece o nome dele, não, ó. Ó, se eu abaixo esse aplicativo lá, eu consigo assistir. Lá na TV? Na minha TV. Ah, lá. Esse daqui é uma balança. Você tá vendo isso agora? É, ao vivo. Top. Se eu clicar aqui pra lá, as tais estão lá. Caramba, ó, vamos ver o que teve hoje. Essa traça aqui, ó. Teve alguma movimentação. Pô, velho, hack não dá, né, mano? Tá lindo aqui lá. Alguém abriu a porta lá. Bala e hack de pau. É, galera, eu vou dar uma parada aqui que eu vou cuidar da janta aqui. A mais tarde eu volto. De boa. Aquele cara lá é hacker, mas nem o nome do cara. O cara, nem o nome do cara você não consegue reportar, só pegou só ID. O nome do cara não tá. O nome do cara aparece, mas não, pra reportar não aparece. Deixa é maldito, viu? É, até estão aqui, viu? Deixa eu pegar um dia aqui. Tá escondendo as estatísticas lá, o vagabundo lá. Falou, cara. Falou. Fui. E tava escondendo até as estatísticas, o inseto, velho.